Já não ouço essa música há muito tempo, pá. Time, and it's time to make you laugh someday. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there. Fight, baby, fight to trust in your arms again. I will be there. I will be there. You shouldn't be thrown away. I will be there. I will be there. Whoa, if we go again, all the way from the start, I will try to change the things that killed our love. You hurt your pride. You know what you've been through. Is it really no chance? Carrega no botão. Stand once again. I still love you. Need your love. Still loving you. Olá. Boa noite. Como é que te chamas? Célia. Célia Lawson. Eu conheço-te. Sim, conheço. Eu também não... Não? Ah. Nós nunca nos tínhamos conhecido pessoalmente, ou tínhamos? Ah, não. Até a data, não. Não? Não. Eu também não, acho eu. Célia, diz-me uma coisa. O que é que tu estás a fazer atualmente? Ah, neste momento, sim. Não estou a fazer nada. Após uma década lá fora, o avião de Inglaterra aterrou em Portugal. Já há 2 meses. Mas tu tens estado a cantar lá? Não. Era auxiliar de escritório. A sério? Olha, às vezes as coisas não correm tão bem como nós queremos ou como nós gostávamos. E é importante nós não desistirmos. E eu não estou a falar só a ti, mas estou a falar a todos nós. Porque acontece com todos. Há alturas melhores, alturas menos boas, e é importante nós não baixarmos o braço e continuarmos sempre com força e tentar atingir o nosso objetivo. E isso é o mais importante, é a garra de não ficar pelo caminho. Nós vamos estar muito, muito atentos àquilo que vais fazer, e fiques com o Anselmo ou com o Miquel, vais ficar muito bem entregue. É, já que isto vai ser difícil. Mas ela agora tem que escolher entre Miquel e Anselmo. Olá, Célia. Olá, Anselmo. Célia, conta coisas. Como eu disse, estou à procura de oportunidades para começar a cantar novamente. Para dizer que estou cá em Portugal, com saúde. Olha, sabes o que? Eu fico feliz por ti, pá. Fico mesmo, de coração. Não sei porquê, mas ouço-te falar e parece que tens muita experiência, muita estrada, muita história aí para contar. E o facto de não te deixares no chão, às vezes a gente cai para aprendermos a levantar, né? O mais importante é ficar de pé sempre. Bem-vindo ao The Voice, tá, Célia? Anselmo, do coração. Muito obrigada, Anselmo Ralph. Muito obrigada. Agora, aquele foi o Anselmo mais sério a falar. Agora, este Anselmo, assim, eu gostaria muito que ficasse na minha equipa. Agora o Miquel vai falar, vai também dizer, olha, Célia, foste fantástica, isso, assado, mas fica na minha equipa, tá bom, Célia? E foi fantástica, foi. Tens dúvidas? Tá bom. Podes falar, Miquel. Olá, Célia, tudo bem? Olá, Miquel. Olha, Célia, foste fantástica. O Anselmo tirou umas palavras da boca, foi maravilhoso. Eu acho que não é fácil, eu acho que realmente a capacidade que tu tens, a força, de quereres levantar e mostrar que estás aqui. Eu acho que é preciso realmente muita força de vontade e gostar realmente daquilo que tu fazes. Eu amo a música, eu gosto. Eu sinto muito isso em ti, mesmo. Eu estava aqui a ouvir-te atentamente e sinto isso. E eu gosto de trabalhar com pessoas assim, gosto de trabalhar com pessoas que têm objetivos e que querem muito. Portanto, eu gostava muito de poder trabalhar contigo, mesmo. Muito obrigada, Miquel. Então, pensa com muito carinho, ok? Obrigada. Muito obrigada mesmo. Agora sim, sabe? Agora chegou a vez de tu escolheres. Ai, meu Deus, não sei. Tens de decidir vir para aqui. Oh, Célia, Célia. Eu respeito tanto vocês dois, nem imaginam. Célia, tu podes respeitar o Anselmo, não há problema. Não, vem para a minha equipa. Não, olha, vem para aqui, Célia. Bem, olha, então... É difícil. Célia. É muito difícil. Eu gosto muito dos dois. Eu tenho imensa admiração. E eu sei que tu és uma lutadora. Portanto, se queres lutar e tu és uma lutadora nata, vens para aqui, para esta equipa. Célia, já estás a inclinar para o teu lado direito e tudo. Então, pronto, eu já decidi. Eu já decidi. Célia. É assim, isto não quer dizer que não gosto de vocês, ou mais de um do outro, não é? É das duas maneiras. Mas eu vou para a equipa do Anselmo. Bem-vinda, Célia. Obrigada. Muito obrigada. Lutadora, persistente e muito talentosa, a Célia conquistou um merecido lugar na equipa Anselmo Ralph, fica com apenas 3 vagas disponíveis. Um beijinho grande. Está bem? Bem grande. Adeus.